Aqui nesse nosso vídeo de hoje, você saberá mais sobre o significado de batuta e coisas que tenho certeza que você não sabia sobre essa palavra. Mas antes de eu começar, seja bem-vindo ao canal Dicionário Online. Não deixe de se inscrever no canal e ativar o sininho para você ficar por dentro dos nossos novos vídeos. Significado de batuta. Substantivo feminino. Varinha curta com que os maestros regem as orquestras. Adjetivo. Excessivamente bom, excelente. Que expressa muita competência, notável, exímio. Que é digno de confiança, que é amigo fiel, camarada. Que não tem medo e age decididamente, valente. Substantivo masculino e feminino. Pessoa confiável, valente, amiga, competente. Algo excessivamente bom, primoroso. Aquele que chefia uma quadrilha de ladrões. Sinônimos de batuta. Batuta é sinônimo de capaz, competente, hábil, notável, excelente, exímio, camarada, valente, bom, primoroso. Antônimos de batuta. Batuta é o contrário de ruim, péssimo. Definição de batuta. Classe gramatical, adjetivo de dois gêneros e substantivo de dois gêneros plural, batutas. E não deixe de se inscrever no canal para conhecer mais significados de outras palavras. E agora irei deixar para você um vídeo que o YouTube está te recomendando e que tenho certeza que irá te ajudar também.